E aí, pessoal, tira os homens da sala que esse vídeo é só pras mulheres. Olha só, gente, você que tá na sua casa aí, final do ano chegando, quer ficar bonita, quer ficar saindo pipona, você tem que vir aqui, pessoal, nesse salão que é o Metamorfose aqui no Grajaú. Todo mundo tá falando na rede social que é o melhor salão de beleza de São Paulo, e eu vi, mas é verdade. Na verdade, aqui não é um salão, não, aqui é um estúdio de beleza, porque você vai ficar toda saindo pipona aqui, ó. Você que quer virar aí, pessoal, quer mudar seu visual, quer ficar com a autoestima lá em cima, vale a pena você vir aqui. Olha só, vou mostrar pra vocês aqui, essa aqui é a... Maria. A Maria. A Maria tá cuidando da autoestima da? Andréia. Da Andréia. Pessoal, a Andréia, ela gosta tanto da autoestima dela que ela vem aqui quase 3 vezes por dia, tá? E aí, pessoal, é o seguinte, é, a pessoa quiser Natal, Ano Novo, tudo bem? A pessoa quiser Natal, Ano Novo, pode vir que tem vaga ainda, né? Tem vaga. Pessoal, o salão aqui é bem legal, tá? Mulheres que gostam de fofocar uns dos outros, tá, pessoal? Pode vir aqui também, tá tranquilo, tá? Bem bacana. Deixa eu dar um oi aqui, que essa mulher tem a cara aqui de animada, né, moça? Como é teu nome? Inalda. Deixa eu mostrar aqui as cascas das aulas. Essa aqui é a Inalda, né, Inalda? E você aqui, qual é o seu nome? Sou Miriam. É a Miriam. Miriam, você trabalha aqui ou você é cliente? Eu trabalho aqui. Ah, você trabalha aqui. Você qual é a sua especialidade? Manicure. Ah, ela é manicure e pedicure, tá, pessoal? Olha que legal. Quando a pessoa chega com um pezão assim, o que você faz? A gente finge que não tá vendo nada, né? E você é cabeleireira? Cabeleireira, 10 anos só. 40 anos, tá, pessoal? Ah, você fez, você viu o Titanic, não viu o Titanic? Ao vivo, tá, pessoal? Tá vivo, tá? Ao vivo. Ô, gente, olha que legal. E você, como é seu nome? Tatiana. A Tatiana faz o quê, Tatiana? Sua especialidade? Eu sou... Cabeleireira. Eu sou aqui como cliente. Ah, que legal. Aí, ó, tá vendo, pessoal? Então é isso aí, ó. Vem aqui, tá, pessoal? Lembra vocês que já tá no Instagram, no Facebook, tem o WhatsApp aí, tem contato com ela, tá? Essa mulher que a gente boa, ela tem o melhor café do nosso São Paulo. Pode faltar café na padaria, mas aqui não. Você não tá falando bonitinho porque... É, tá ligado, né? Então, gente, é isso aí, tá? Pessoal, muito obrigado, Deus abençoe vocês. Ah, só fala pra galera, Fiorina Marinho, que número? 3988. E parabéns, tá, moça? Tamo junto. Mulheres, vão sair do casulo e vão mostrar a boa bonita que você é, que a mulher tem que nascer pra ser livre. E você, mudando sua beleza, tem que vir aonde? Metamorfose. Essa é a dica pra vocês de hoje do Bruno Batista. Tchau.